Ó, outra maneira para trocar a pasta, que mais um braveiro aí deu a dica, aí eu tô fazendo esse vídeo. Aperta o telefone. Aí tem a chamada, a agenda, leitor de mensagem, media player. Aí aperta o telefone de novo, opções de USB. Aí qualquer, aí aperta a seta, pasta. Aí tem pra tocar todas as pastas. Ou vai pra baixo, vai aparecer o nome das pastas. Aí ó, colocar aqui no funk. Aí aperta o telefone de novo, tocar tudo ou seleciona. Se for pra tocar tudo, aperta aqui o OK. Aí se quiser, volta. Aí troca aqui. Aí essa é outra maneira de trocar as pastas, que eu não sabia nenhuma das duas. Hoje eu fiquei sabendo a do comando de voz. E agora pelo volante. Eu desconheci essas duas maneiras.